bom. Está tudo assim muito arrebitadinho. Ai, a Madonna gosta tanto e apanha tão pouco. Meus amigos, espero que passem uma noite, um início de noite bastante agradável, que se divirtam muito. E eu vou dizer-vos, sinceramente, qual foi o meu propósito ao sair de casa e vir até aqui hoje. Meus queridos, eu peguei na gaita e pensei, eu vou até à Amadora, de gaita na mão, só para explicar àquela boa gente como se descasca a banana. E eu já vi que se lembraram de mim, que estou a ver aqui uma bananinha. Muito obrigada! Então vamos lá descascá-la, pessoal! Ora, mas nós dizer português, que é português dizer rasta-se sempre.
vamos lá passá-la por água amador. Vamos à festa, que é para isso que eu também cá vim. Vamos embora, queremos é forró, badó!